Di base stai di non mettendo conserva? Non è la stella che stai fatto. Ah, lì c'è questo, perché non so. Bonito, né? Bonito, mas e é um sinal diferente, né? Eu nunca vi um sinal desse, não. Mas não é o sol, não, irmã Lourdes? Eu acho que é o sol. Mas o sol nunca tem. Vou ver se eu tiro daqui. Da sombra. Pior que na sombra não dá para tirar.